O começo da temporada sempre dá aquela animada em todas as equipes. Tá todo mundo mais ou menos no mesmo ponto de evolução física e tática. Sem falar que os números do ano passado ficaram para trás. Tá tudo zerado, pro bem ou pro mal. A expectativa de todos é fazer uma temporada melhor. E para isso, os times têm todas as rodadas pela frente. A torcida vai continuar na esperança de ver o seu time campeão outra vez. Um dos mais conhecidos estádios do planeta. O sonho de muitos atletas é pisar no gramado deste local mundialmente famoso. Hoje tudo começa do zero. A classificação do campeonato passado já não importa mais. O que vale são os pontos somados a partir de agora. Vai ser um campeonato de alto nível, todo mundo sabe. Com grandes jogos, grandes craques, novos nomes surgindo, viradas improváveis, grandes emoções, grandes polêmicas, debates, enfim, tudo aquilo que faz do futebol, tudo aquilo que a gente ama. Começam as emoções deste jogo. A defesa fez o que precisava, estava bem colocada e desmanchou o ataque adversário. Bola enfiada entre a marcação. Guerreiro! Foi lá no chão, no canto. Essa bola rasteira dificulta a vida do goleiro. Bateu muito bem, quase fez. Hader Jonay. Vem o passe. Mandou ali na marca do pênalti. Hader Jonay. Chutou. Gol! Um golaço sem chances de defesa. O craque é aquele que antevê o lance. E esse sabia tudo antes de a bola chegar. Belo gol. Não tinha jeito pro goleiro. Já saiu o primeiro gol. E ainda nem aquecia a garganta. Hader Jonay. Olha, pode passar a bola pros amiguinhos do mesmo time. Quando passa um cara com a camisa adversária, tem que correr atrás. Não é possível não jogar nada. A bola é para ele. Procurou alguém ali na frente. Belo drible, enganou a marcação. Está em boa posição. Tiro de meta e o goleiro vai colocar a bola em jogo. Enfiada pelo meio da defesa. Vem a batida! Pegou mal demais. Eu quero só ver a entrevista dele explicando como é que ele perdeu o gol. Mas pensando bem, não quero ver nada.
Isso que eu gosto. Muita movimentação no campo de ataque, os jogadores centralizados abrindo pelas pontas, invertendo. É por aí, Milton. E você parece empolgadaço com a ideia, hein, Mauro? É o futebol. Pra mim é assim, Milton. E cada vez mais. Você não pode ter um poste fixo. A não ser que seja um gênio e já não tem tantos gênios assim. Você tem que criar alternativas, opções para confundir a marcação e dar opção pro seu time. Recuperaram a bola e partiram para o ataque. Metida de bola ali para o companheiro. Mandou lá para o ataque. Guerreiro. Fred. A metida de bola. Ele tem uma ótima oportunidade. Dá para bater. Opa! Que beleza! Essa foi por muito pouco. Aí não tem o que pensar, tem o que fazer. Ele fez muito bem para quem estava em desvantagem numérica. Jogou na frente para ver o que dá. Metida de bola por cima. Tentativa de passe, mas houve um corte por ali. Estava bem colocado. Abriu o jogo pela esquerda. Fred lançou para frente. Fred ficou com a bola na tentativa da enfiada. Nota 10 para a ideia, 0 para a execução, média 5. Dá para passar bem. Tentou o passe. Chegou bem, recuperou a bola. Tentou o drible, mas a zaga foi bem e acabou com a jogada. Guerreiro. Tá bom, Guerreiro! Agora está enfeitando demais a jogada. O goleiro foi bem, ia ser um golaço por cobertura. Tentou o passe. Tira o chefe. Lançou pra frente. Chegou na marcação e recuperou a bola. Meteu ali pela direita. Recebe Guerreiro. Bola enfiada pelo meio. A batida! Entrou! Entrou! E acontece o gol do empate. Muitas vezes no futebol de hoje, o atacante é o primeiro zagueiro. Recuperou a bola e todos passaram a atacar e fizeram um contra-golpe perfeito com Galo. E agora, depois de um empate, será que eles vão tentar a vitória ou vão achar que tá tudo bom? Murilo ganhou a disputa de bola com autoridade. Vai tentar chegar da linha de fundo. Ele é muito habilidoso, hein? Tô gostando. Recebe Guerreiro! Foi uma belíssima tentativa, porque não há mais tempo para nada. Não há torcedor que possa reclamar quando o time está compenetrado, focado com essa raça e disposição para jogar futebol. É isso aí, pessoal. Uma partida muito interessante até aqui, com as duas equipes jogando no mesmo patamar. E todo mundo vai esperar que elas voltem ainda melhor. O Cassim Pacha vai dar a saída. Hader Jonai. Cheryshev.
posição. Vem a batida! Buscou o companheiro pelo alto. Subiu a bandeira. Impedimento assinalado. Meteu o bico nela, o goleiro. Procurou alguém ali na frente. Será que essa bola vai chegar? Ninguém segura. Chutou! Olha o gol! O time desempata de novo. Eles foram rápidos e o contra-ataque foi mortal. E eles estão ganhando por um gol. A batida! Pegou a rebatida. Metade do gol vai para a conta do goleiro também. Não podia ter soltado essa bola, né? Eles estão voltando para o jogo. Esse é o time que não bobeia. Tomou um gol, mas em menos de 5 minutos foi lá e fez o dele. Abriu pela esquerda. Bola enfiada entre a marcação. E a bola chegou nele. Ele tem espaço para a jogada. Subiu e meteu a cabeça na bola. O lugar estava certo, mas a cabeçada errada. E chegou bem na bola de cabeça. Chernyshev. Vem o passe. Uma boa chance por ali. Chegou para isolar a bola, que estava passeando ali pela defesa. E pareceu falta ali, hein? O juiz marcou. Cartão amarelo. Lá vem a bomba. Uma defesa espetacular. Fez o lançamento para frente. A metida de bola. Um passe milimétrico. Guerreiro não está tendo vida fácil aqui hoje. Depois de aparecer na área para concluir, ele também virou o alvo da defesa. Botou para correr. Mandou a bola para o ataque. Abriu o jogo lá na direita. Lançamento por entre a defesa. Hader Jonay tira a bola da defesa de qualquer jeito. Recebeu a bola. A metida de bola. Passe perfeito. Milton, não sei se vai aparecer outra chance assim no jogo, não. Tava bem ali, tomou a bola.
está armado o contra-ataque. Opa, falta dele ali, não tem discussão. Bola enfiada pelo meio da defesa. Mandou pelo alto. Como perde chance esse time, Milton. Se estivesse um pouquinho mais inspirado, já estariam na frente do placar. Invadiu a área para tentar o chute. O jogo é parado pelo bandeira. Tem impedimento ali. O tempo está acabando e eles perderam uma grande chance. Mandou um balão lá pra frente. Abriu ali pela direita. Não sei se é falta de capricho, tranquilidade, técnica, sorte. Não sei. Mas eles parecem saber ainda menos. Estão perdendo muita chance de gol. Tentou o passe. O assistente levantou a bandeira, hein? Ah, Milton, tem pouco tempo até o final agora, né? Vai ser difícil aparecer uma outra chance tão boa como essa para marcar. Substituição nos dois times, aproveitando a oportunidade para trazer sangue novo do banco. O cara estava pregado em campo, não tinha mais como continuar se arrastando. Foi boa mexida, mais por uma questão física do que propriamente técnica. Bola enfiada entre a marcação. Passou pela defesa, tem tudo para finalizar. Vem a batida. Fez tudo certinho, faltou acertar o último chute. Pela qualidade que tem, pela criatividade que está mostrando, é bom a defesa ficar esperta. Porque se ele perdeu essa, vai fazer a outra. Esse é um cara que bate de longe e sabe arriscar um chute de fora da área. Se derem espaço, se derem mole com ele, ele vai mandar pro gol mesmo. Passamos dos 90 minutos. Vamos para os acréscimos. A metida de bola pela direita. Desarmou o adversário e saiu com ela. E eles ligaram o contra-ataque. Não vai acontecer mais nada. O juiz está encerrando a partida. Sempre é bom estrear com uma vitória. Mas, claro que um empatezinho também não chega a ser ruim, não. Encerrada a partida, o que você gostaria de destacar, Mauro? Dá até para dizer que foi um bom resultado. Pelo menos não perdeu. E com isso eu encerro. Agradecendo aqui ao meu amigo Mauro Betting, que me ajudou muito nesta noite.
Deus!